E também para quem nos acompanha no site www.aguardiandanoticia.com.br Agora também estamos com o um aplicativo para Android, só baixar lá no Play Store procurar pela Aguardiã da Notícia e logo logo também para iOS, é, para quem tem iPhone, e iPad, para ouvir também a nossa rádio lá no iOS. Du, muito boa noite. É, estamos aqui para mais um Guardiã, obrigado pela presença. Boa noite Vitão, boa noite ao nosso convidado misterioso, que eu não vou furar, não vou furar ah, você agora você vai... dessa vez. <laughs> hoje eu não vou falar quem que é, vou deixar você apresentar e a nossa audiência aí ainda mais qualificada, né? Porque o nosso convidado é... aqui é patente alta. Hoje então é, é time esse. grande que tá aqui. Hein? Tá ligado, né? É, então e o Odu, você, você tá por, tá tudo certo já hoje? Já. Tudo de tudo, tudo, tudo perfeito, pode anunciar já? Pode, pode. Hoje estamos recebendo uma presença ilustre. Mais um amigo do futebol, um grande parceiro, não só da bola, ali fora do campo também. Hoje eu tenho o prazer de receber aqui o Diego, mais conhecido como Diego Pitbull, grande jogador, já passou por grandes times, tanto profissional como da Várzea. E muito obrigado por ter vindo aqui hoje. Boa noite, boa noite, Vitão, Guardiã, uma, um prazer imenso estar aqui, né? Depois de, de algumas tentativas, tentativas frustradas, né? Conseguimos hoje aí e é um prazer estar participando. Obrigado por ter vindo. Vamos falar muito de futebol. Tá com saudade já de jogar? Mais ou menos. <laughs> Só do Blumenau. Tô com saudade do Blumenau, hein? Do... Teve dois jogos lá esse ano, dois né? Dois jogos esse ano. A gente perdeu o primeiro, ganhamos o segundo. Tava... O time começou a encaixar, mas felizmente aconteceu isso daí, né? A gente brinca assim. Mas é por motivos maiores aí. Se Deus quiser, ano que vem, vamos voltar com força total. Vai continuar lá no. No Blumenau ano que vem? Ah, até, até eu virar torcedor. Só <laughs> saio de lá quando eles me tirarem. E o pessoal e... apaixonado lá, né? Ah, lá é bom. Lá é. É, é até difícil falar, né? O que eles estão fazendo aí com todo esse esse problema que a gente vem enfrentando aí, não só nós, né? Mundialmente, eles. Pô, eu não, não, eu não esperava mesmo. O pessoal, o grupo de jogadores, todo mundo, não, não esperava que eles iam fazer isso, né? o que eles estão fazendo e já agradecer de antemão aí o que eles vêm fazendo, né? Porque bastante gente precisa, né? Sim. Eu, graças a Deus, tenho o meu emprego, não dependo do futebol de várzea, mas ajuda, né? É, tem jogador que, que depende só do... só tem isso, né? Hoje em dia, só, só é o jogo, né? E nunca ficou tanto tempo parado, né? Você, no caso, os jogadores que vêm aqui falam, né? A gente nunca ficou tanto tempo parado. Como tá sendo? Forma física, treinamento, como você tá fazendo? É, dificilmente, assim, eu, eu, graças a Deus, desde quando eu joguei, nunca me machuquei para ficar tanto tempo parado, né? É uma situação ilustre. Eu nem, nem pelado eu tô jogando, assim, não, não só tô treinando, né? Treino, treino todo dia, não parei de treinar. E, e vamos aguardar, vamos ver a volta, né? A volta vai ser dolorida. É porque é difícil, né? O... É difícil. Perde o ritmo de jogo, né, de... É, independente de, de treino, eu acho que o ritmo de jogo é, é outro, né? É outra situação. E pra quem não te conhece, né, queria que você se apresentasse, falasse um pouco é, falasse sua idade, um pouco de você, posição que você joga, time, já falou do Blumenau, mas falasse um pouquinho de você pra quem, pra quem não te conhece aqui no Guardião da Bola. Eu sou o Diego, né, meu apelidário é Diego Pitbull, é, não, não sei porquê. Eu ia te perguntar <laughs> isso. É, né? Isso daí foi em Santa Catarina, na realidade, eu é. tinha um outro Diego no time e um, um zagueiro, Marcílio, lá do Rio de Janeiro. Ele, aparece ah, um pitibu na época eu tava careca e, e aí pegou. Hoje em dia a maioria do, do pessoal não sabe nem meu nome, né? Você Me chama, chama de só pitch. de Pit. E eu tenho 33 anos. Joguei profissional até 2014, né? O último clube que eu joguei foi o do vence, disputei o Paulistão 2014 parei. Aí fui pro Metalúrgica e comecei a conhecer esse mundo da várzea, que é um, que é um mundo apaixonante mundo a... que eu não Sim. conhecia não parte, sabia né? é, não sabia que era tão que era tão rígido que era tão cobrado é quase um semiprofissional, Sim. né dependendo do, do do time que você vai hoje aí tem uma estrutura bem melhor que muitos times da bezinha aí né que quem jogou né a bezinha Pra quem não sabe, a quarta divisão, acho que nem tem mais, né? Acho que é, é... Agora chamamos de Campeonato Polícia é... Sub-23. Sub né? é, é, ali é dolorido, ali é só os guerreiros mesmo. <laughs> e eles não. É, tem muito time que não paga, não consegue não nem pagar paga, em dia, né? né? Consegue, na realidade, tem time que não consegue nem pagar, né? Se a gente fica. É, o pessoal que jogou aí sabe muitas vezes que a situação, às vezes o pessoal não tem o que comer no alojamento, né? E sonho, não tem jeito, tem que correr atrás. Tem que correr atrás. Como foi esse início seu, como como você começou no futebol, A gente tá falando de sonho. Como começou esse sonho seu é, no futebol, na categoria de base ali, quando quando moleque ainda? Então, eu eu na realidade ninguém da minha família jogou bola, que eu conheça. Meu pai, no meu meu avô, eu, por parte de pai eu não, não, não cheguei a conhecer, mas pelo pelo que a gente conversa nunca jogou. Eu comecei a jogar de de pequeno, gostei. Comecei a jogar despretensiosamente, né? Comecei por uma escolinha. E eu tava numa escolinha e fiz um jogo contra o... uma escolinha do Corinthians, na realidade. E tinha um cara acompanhando e me levou para fazer um teste no Corinthians. Não foi na escolinha, me levou no Corinthians, eu fiz um teste lá na época, na categoria de base e passei. Eu era atacante. Atacante? mas, mas não fazia gol. <laughs> Só ia pro lado. Aí o cara. Lá o cara me colocou na lateral direita. Aí eu come, eu fiquei lá um ano treinando. Não, não conseguia jogar lá. O time na época, assim, muito, muito forte. né A base do Corinthians, Que era ano muito mais ou forte. menos? Vixe, eu não lembro. Eu não lembro se foi 2005, ou 2004. Aí depois eu fui pro Santos. Fiquei seis meses no Santos. E aí eu vim pro Pão de Açúcar, 2006, 2006 ou 2007. Aí foi lá que eu fiz a minha base no Pão de Açúcar, fui pro Juventus, no profissional, Sim. que era a parceria com o Pão de Açúcar na e época. Tinha uma parceria. Isso. Tinha até na camisa, né, Isso, do, dos, mas... o PAEC, Que era que aí o Pão de Açúcar, que é o Aldax Sim. hoje, né, que a gente fala e, e ali, ali começou um sonho, né? Eu fui pro Chile, aí voltei, fui pra Santa Catarina. Que lá que veio o apelido do eu fiquei três anos. E aí já estava como profissional como... ou era base? Não, né? já era como profissional. Me profissionalizei no Juventus, Sim. foi meu primeiro clube profissional. Aí eu fui pro Chile e depois fui pro Tubarão, em Santa Catarina. Aí do Tubarão eu fui pro CFZ, que é o time do Zico, que ele montou uma unidade lá. Depois fui pro Metropolitano, Joinville. E aí vim pro Itumbiara de Goiás. Botafogo da Paraíba. Deixou eu rodei bastante. Como Deus. foi essa experiência, né? pra gente falar um pouco no, do começo, você falou de Santa, Santa Catarina? Como foi essa experiência de jogar o catarinense, de disputar jogos contra times de Série A1, né? Que no caso tinha Havaí, ali, que sempre sobe 10, desce, sobe 10, desce. tinha o Figueirense. Figueirense. É... Criciúma. Até o então, Joinville mesmo, chegou. Chapecoense. A de Chapecoense. É. Como foi disputar? Porque é um... tem um, um campeonato, campeonato forte, forte, né? Forte, é um campeonato forte lá lá em Santa Catarina o pessoal também tá apaixonado você pega esses clássicos assim né você vai jogar contra o Bahia contra a Figueirense é a mesma coisa de jogar aqui contra um time grande né é é, é assim é um sonho de criança né foi foi apaixonante para mim foi um foi muito eu vivi uma época da minha vida eu aproveitei bastante assim em termos de, de, de cultura, de conhecer outros lugares, você viver um sonho, que quem vive de um sonho, quem viveu Sim. sabe que não, não é fácil, é difícil, ainda mais o esporte no Brasil, né? Do jeito que a gente não é, tem tanto apoio, né? Como eu disse, eu vim de uma, vim de uma família que ninguém jogou, então ninguém sabia o, o, os, os caminhos certos, a gente veio escutando pessoas e... Meu, foi, foi ótimo, assim, a experiência que eu vivi foi, foi, eu não trocaria experiência de vida. Aí eu, graças a Deus, assim, parei, parei em 2014 por, por situações diversas, Sim. né? Fui meu empresário na época, não, não tinha acertado algumas coisas e eu resolvi parar. Não foi fácil, né? Difícil na época. Aí eu comecei a jogar VARS e supriu bastante, assim... A questão de competitividade, né? Porque o atleta profissional, ele gosta de competição, ele gosta de estar. Então isso daí para mim não parou. Por isso que eu não parei de treinar, continuei treinando, jogando. E tá do jeito que tá hoje Tem uma equipe que ficou assim, mais marcada ali. Antes de falar do Botafogo, que eu acho que a gente tem bastante coisa para falar do, do Belo, lá da Paraíba. Como lá na Escataina com um time especial, assim, que você gostou mais de atuar? Teve um momento. Que você sentiu que você estava melhor, de como foi? É, o Imbituba, a gente fez uma. A gente começou na segunda divisão lá, quando o Zico montou, ele comprou um time da segunda divisão e colocou o nome. E aí a estrutura, ele deu toda a estrutura tal, e era na segunda divisão. A gente foi campeão no primeiro ano, do Catarinense Legal. da segunda e depois disputamos a primeira. Ali foi um time, a gente tem um grupo, a gente estava marcando, falando ontem. O pessoal mandou alguns lances de do, um do, do menino. Do, mandou um DVD dele, tal, da época do... Chama de Zimba, cidade. cidade. É, é, em Bituba, né? Sim. É lá em Santa Catarina. 40 quilômetros 40 de Floripa. Ah, é perto até de Floripa, É, né? pertinho. Ixi, é um lugar ali maravilhoso. Foi... Ixi. Ali é, assim... Santa Catarina é muito bonito, né? A cidade é bonita. A Pris, é, minha esposa morou Sim. lá comigo. O meu filho... Ela ficou grávida lá, ela estava grávida, ele não, não chegou a morar lá. Mas foi. foi Ali acho que foi um time que mais marcou para mim, depois do Botafogo, acho que foi lá. Já que você está falando de falar do Botafogo, é, como foi essa chegada no, no Botafogo, que é um time grande do futebol brasileiro, né? O time lá na, no Nordeste é um dos maiores. Sempre Agora, Vila e Mestre está disputando o título da Copa do Nordeste, brigando para subir na Série C. Como foi essa experiência de uma torcida grande, torcida apaixonada, você chegar ali no, no Belo? É, e marcar a história, né? Em 2012 vocês conquistaram né, o campeonato paraibano, foi, não 2013, foi? foi 2013. 2012 mais um, né? Não pode falar 13 por conta do 13, do 13. da Paraíba. <laughs> e a torcida, você vira e mexe, que se comenta no Facebook, o pessoal do Botafogo sempre tá falando de você, marcando você nas publicações. É, quem entrar para pesquisar um pouco do Campeonato Paraibano, tem lá você como melhor é, lateral direito de 2012. 2012. Como foi essa experiência é, para você lá na Paraíba? Como foi jogar no time desse porte, que é o Botafogo, e ser campeão lá também? Então, o, o Vitor, na época eu recebi uma, uma proposta de um... Foi intermédio de um goleiro, o Sérgio, o Sérgio que jogou no, jogou no Palmeiras, Sei. o goleiro. Eu joguei com ele no, Itumbu, no Itumbiara e foi a partir dele que perguntaram de mim e ele passou as referências e me ligaram e eu fui para lá acreditando o Botafogo estavam 10 anos sem ser campeão chegava é estadual na... estadual e eu fui acreditando num projeto do na época do eu não me lembro não me recordo o nome do, do, do da pessoa mas era Pela referência do Sérgio, do César, de um outro goleiro também, que eram pessoas de boa índole e tal, eu acabei acreditando no projeto. Em 2012 eles me levaram para lá, eu já conhecia um pouco da história, só que inclusive alguns jogadores do Imbituba foram para o Corinthians Alagoano e fizeram, na Série C na época, fizeram alguns confrontos e falaram do Belo e eu me animei para ir. Cheguei lá, mas, meu, a torcida apaixonada, coisa de louco. Só que é uma torcida que estava carente de título. É, pessoal, pô, é, como é time grande lá, pessoal mulando direto e tirando onda. E, e não foi fácil. Em 2012, a gente ficou na semifinal, mas tivemos uma bela de uma campanha. E em 2013, manteve alguns jogadores e a gente conseguiu ser campeão. Ixi, foi um momento marcante na minha carreira. Eu acabei saindo, vim, quis apostar de vir pra cá, pra São Paulo. E pessoal, desculpa uhum. interromper, o pessoal mar, marcou bastante esse título de 2013, né? Até hoje o Botafogo tem, até tava assistindo um jogo, o Botafogo tem uma uhum. faixa desse título, marcou bastante sim, na parede, é, né? Sim, porque faziam 10 anos que não, que não era campeão. E pela história do campeonato, a gente perdeu o primeiro jogo em casa, né? A gente perdeu... Primeiro jogo em casa. Eu não lembro se é o primeiro jogo. Perdemos, perdemos o primeiro jogo em casa e lá podia perder até de 1 a 0 que era deles. É. E virou intervalo 0x0 o jogo. O treinador na época, Marcelo Vilar, falou, entregou os pontos praticamente. E o Varley, o capitão. É ídolo, nosso, lá, né? Capitão nosso. Parou de. Ó, dá licença. Ó, quem não acredita pode sair do vestiário. Ixi, e e ali foi. Aí viramos o Hércules, volante. Não acertava um passe de dois metros, fez um golaço de canhota no ângulo. Eu falei, é campeão. Aí fez o gol, sai, aí acabou o jogo 3 a 0 ainda. Conseguindo ser campeão. Inverteu? E, isso. E dali foi que tudo começou. A estrutura que hoje o Botafogo tem. Isso daí é incontestável. Foi a partir de 2013, né? 2012, foi plantada a semente, e ali começou... Hoje é um outro Botafogo. Eu falo com... Eu tenho alguns amigos lá ainda, eu falo com o Varley direto, e lá é outra é outro CT, é outra estrutura. Lá tem estrutura de time grande hoje, né? Era, era, tava bem retrógrado pelo, pelos acontecimentos. Não, não, não tava chegando, não era campeão, e um time grande... Você né? começa a, a perder é, é, perder aquela. T, não, ninguém mais respeita. Tem que viver de Não atrás jogador não teja, também. Não né? atrás jogador, não, não quer vir. O pessoal, a nova geração né, de torcedor, o pai não consegue pra, passar para o filho. Porque, e a, ali foi um abriu caminho bastante para o Botafogo hoje. Eu, hoje eu acho que tá na série C, ainda alguns Sim. detalhes ainda, mas é um time que tem tudo para. É, no passado eles quase subiram, né, quase, pra série B, traje. na Copa do Nordeste, do Nordeste só chegando. chegando. E qual é o maior clássico é com o 13? É o 13. É o 13 e o Campinense, mas eu acho que o 13 é, é pior. É quando se enfrentava o bicho pegava. Ah, ali. e tinha que concentrar em João Pessoa, não dá <laughs> para concentrar em Campina Grande, isso vice-versa, né? Porque eles são Lá são bem apaixonados, não deixa você dormir, é rojão à noite. Tem essas coisas lá também. Tem, tem, Você não pode concentrar lá, tinha que concentrar antes. É, em João Pessoa, pedir escolta lá, é bem, bem, o pessoal é apaixonado lá. O Nordeste é bom demais. Né? Gostoso. E pra jogar também, e hoje você falou da estrutura, é, o Botafogo, outro dia nas redes sociais eles postaram ali, o Facebook deles mostrou todo o CT novo, né, que eles têm Sim. ali. E isso aí com certeza deve ter virado a chave ali nessa época, em 2013, 2014. Que eles se habilitaram até para sediar, ou receber seleção na Copa 2014. Sim, então... é, ali foi subsede. Foi, foi. então, em 2013, no, durante o campeonato, que, que reformaram tudo. Por isso que ali foi o, o, o pontapé inicial, né? Reformaram tudo, aí foi subsede, na Sim. realidade, da Copa do Mundo. A infraestrutura que tem o Botafogo é impressionante o espaço para o CT, espaço para um hotel dentro do CT, mas faltavam recursos, né? até por conta do histórico Sim. que vinha acontecendo. Então acho que a partir daí as coisas começaram a andar. E João Pessoa hoje é, é, assim, é uma é capital e, e gira bastante e ali, tem bastante capital, tem bastante capital de gira. E faltava um pouco de investidor. E hoje, graças a Deus, aí só, só tende a crescer. Legal e você com esse prêmio de melhor lateral direito do, do de Campeonato 2012. Do... É, bem legal. Eu era viva. <laughs> e aí te capacitou para voltar aqui para São Paulo, né? Você voltou pro Juventus da Moca, não foi? Eu, ainda? É, eu vim pro eu vim pro Juventus em 2012 ainda, mas Sim. eu vim emprestado. Foi depois do Campeonato Paraibano. depois do Paraibano de 2012 e como eu Como foi essa, essa passagem aí pelo Juventus de novo? Então, eu disputei a Copa Paulista aqui. Eu disputei a Copa Paulista. É, foi pouco tempo, eu já tinha jogado, mas eu vim numa outra situação também, vim, vim na realidade mais para não ficar parado, eu não queria jogar lá, porque não tinha um calendário cheio, Não né? tinha o um calendário cheio, eu tava, eu também tava comprando um, um apartamento aqui, né, Sim. que é o que eu moro hoje, então eu escolhi vir para cá. Foi uma eu, foi boa, foi boa, é sempre boa a experiência. sem é, é, é a torcida, né? É a Tem não, ali é, não, ali é um time bom de jogar, só que é ali você joga, ali é bom, ali você joga pressionado. Mas até o Christian torcida, tá lá tá, hoje. Tá, né? tá, o Christian, eu, eu tive a oportunidade de conhecer ele através do amigo meu também, um cara sem palavras também, merece. Pra gente encerrar um pouco o futebol profissional, pra gente falar um pouco de de vários, daqui a pouco a gente abriu os comentários no Facebook. É, você é do ABC, né? você é aqui de Santo André e você nunca conseguiu, como foi assim, nunca chegou proposta dos times daqui, porque dá pra ver que o Santo André principalmente, acho que mais que o São Caetano e o São Bernardo, eles apostam muito em um jogador local, né, Santo André é mais um time, Mas nunca flertou em conversa, nunca, você não, nunca flertou por aqui? Eu quando eu tava no Botafogo, quando eu vim emprestado pro Juventus eu cheguei a conversar na época, o diretor eu não lembro o nome dele, se era de cá, eu não lembro Cheguei a conversar, mas não, não acertei a questão do salário, porque lá eles eu ia vir emprestado e metade no meu salário o Botafogo pagaria e a outra metade o time que eu fosse. E aí eles, é, como era a Copa Paulista também, eles não investem tanto, aí não, não acabou não, não acertando. Não é, eu acabei indo para o Juventus, mas, mas era, eu, eu tinha vontade de jogar em Santo André. Pela cidade, né? Por estar em casa também. Ficar próximo, mas, é, né? é, mas nunca nunca tive, assim, proposta real, assim. Só essa conversa aí, mas acabou não, não dando certo. Legal, parabéns pela sua carreira como jogador. Não é fácil, né? não, não, não é, é fácil. fácil Ficar longe é. da família, né? É, e como eu disse, assim, é difícil, ainda mais para quem não tem um histórico. Hoje, Sim. se meu filho quisesse seguir essa carreira, eu, te, eu tenho alguns meios, eu, eu sei os caminhos, eu os atalhos, né? atalhos para ele eu não, a gente foi na raça assim. Minha mãe não, não, não conhecia, né? Fez mais do que muito mais do que ela podia, mas não conhecia ali. Então a gente acreditava em muito que os outros falavam, empresário ou pessoas que às vezes queriam ajudar. E é futebol é assim. Você sabe que não é fácil. Já está preparando os meninos para para jogar? <laughs> Ixi, eu amarrei a perna <laughs> direita dos dois. Tem que ser canhoto. Se for destro igual eu vai, o meia é do meio para frente, se for lateral vai ter que estudar. <laughs> e você estudou, Diego? Perguntando, isso é bom falar disso, né? Porque os jogadores profissionais eles não se preparam, né? Tivemos é. convidados que falaram disso, que uhum. o Jonas também falou disso, né? Tem jogador profissional que não pensa. Não. Eu... depois que para, você pensou nisso e estudou? Eu, eu na realidade, assim, eu acho difícil, difícil. Eu acho que 95%, para não falar 99% não pensa porque acredita num sonho que esse sonho vai, vai dar certo e não, e não se prepara o pior não é nem pensar num, num, em estudar o pior é você pensar em parar isso que você tem que se preparar para parar de jogar bola porque uma hora vai parar Sim. e isso daí é difícil eu graças a Deus assim quando eu parei eu tive uma estrutura pô, eu tenho uma estrutura familiar né eu tenho uma esposa que, que sempre correu comigo que sempre batalhou também junto comigo então em, em várias situações me deu uma certa segurança né mas eu logo quando eu parei em 2014 eu eu já entrei numa empresa de engenharia em 2015 eu já comecei a estudar a gente não pode pensar muito né Vitor? quando a gente eu parei foi como eu tô falando a pessoa não, eu não sabia Sempre joguei bola, lógico, terminei estudos, fiz escola boa, estudei escola boa. Só que fiquei naquela. Aí eu comecei a fazer engenharia pela empresa que eu trabalhava, acabei gostando, terminei engenharia ano passado. Você é engenheiro agora? Sou, agora eu sou Legal, engenheiro. É. Parabéns, é, porque <laughs> é muito. Quando o cara para, ele não pensa muito o que, que eu vou fazer agora, né? Que é o baque que dá é, ali depois. Então, né? a maioria assim gosta de, de, de trabalhar com futebol, a Sim. maioria continua no meio do futebol. Eu acho que o futebol. O, o, eu tenho um amigo meu que falava isso, o Marcelo, Marcelo Pinheiro, o cara que, que ali foi um prazerzaço conhecer, que foi um amigo que eu levo. Ele falou: o que estraga o futebol é o jogo. O vestiário é ótimo, a resenha é ótimo, mas jogo, na hora que você vai mal, na hora que Sim. Ixi, nem, a, nem a tia da cozinha olha na sua cara. <laughs> É, é fogo, futebol é, muito pa é passional, né? Como muito, muito, passional, muito. Né? e você e você é tratado como uma mercadoria. E você Sim, é uma tá. mercadoria. É isso que que às vezes o, o pessoal, às vezes a gente conversa com os meia onde eu treino lá. Eles preparam bastante é, atletas, né? De base que às vezes está sem treinar, vai fazer um complemento lá. E a gente às vezes tenta conversar isso. Você tem que se preparar porque você é um você é um objeto. Na mão deles você é um objeto e isso daí você tem que se preparar, porque não é fácil, não é fácil. O cara hoje te amar, amanhã ele te odeia e é assim, você tem que lidar com isso, né? Sim. E isso eu acho que o mais difícil no futebol profissional, eu acho que é você ter a cabeça boa. Cabeça boa tanto na hora que você estiver bem, quando você não estiver bem, porque a fase passa para tudo, né? Tudo na nossa vida passa, então é... Mas vale de experiência. Experiência que eu tive no futebol, Muito dificilmente legal. alguém consegue ter estudando ou não tem como, né? Parabéns, não é fácil mesmo não. Do temos comentários, perguntas para Diego em nosso Facebook? Temos sim, Vitão. Pessoal bastante bastante entusiasmado com a entrevista. A Lilian Bastidas dando boa noite. A Inês Rodrigues também. O Márcio Toniol batendo palmas. A Priscila Limeira dando boa noite. A ah, Priscila Bononi também aqui com a gente, desejando Opa, boa noite. Essa daí tem que dar É bala. a patroa? É, essa, é daí, a patroa? Ela, essa daí, dá mandar um beijão pra ela. Tá. Deixa eu até colocar você na tela aqui, pronto. Agora ah. pode, dar um, pode mandar aí o um beijo oh, pra ela. Priscila Bononi cerquiari cerquiari um beijo. <laughs> a Priscila Limeira falando do Vitão, Vitão renovado, cabelo na régua, é isso aí. Eu tive que chegar no, no nível do baiano ontem, né? Tava feio pra mim, né? No o baiano, do, baiano, baiano veio é. com uma. Nossa senhora. Veio com a barba toda bonitinha. É. Veio com colete. Você né? viu? Eu, eu, eu fiquei. O cara na grife, na grife. Eu na tive grife. que comprar até essa blusa pra ver. Eu tava com a camiseta do Tom. Comprar a blusa do Marquinho, M10. O Marquinho que O grande Marquinho. É, Marquinho, Fabinho, tudo na vestimenta do, do Pit. É isso aí. O Kekel Vieira falando Diego Pit, monstro. Lilian Batidas batendo palmas. Inês Rodrigues Gatinho. Qual dos três? Ah, certeza que é o Vitão. Mentira. É. Lilian Batidas, monstro. Lindo Kekel falando Lindo Não, Só Monstro, Ana Flávia Fefim, Boa Noite Meninos, Vitória Bastidas Tarsitani, Pit Monstro e o Jornalista é o Mais Brabo, Anderson Amorim, Pit Monstro Sagrado e uma bandeira da Jamaica. Aí, fica, fica aí, Anderson. Você quer me fica, derrubar, fica, né, Anderson? Minha mãe tá assistindo, pô. Ô, mãe, é mentira, hein. Eu, Jamaica é porque eu gosto de reggae, do Bob Marley. Ricardo Rosa, boa noite. Pitbull Monstro. A Ana Fujimori batendo palmas. Zenha Silva, boa noite a todos. O que que é? O Pit ainda tem uma grande chance de jogar em grandes times brasileiros. Adilson Cruz, ninguém mesmo, nem você. Não entendi, foi, foi nada agora. Zenha Silva, parabéns, Vitão, meu parceiro. Você é um dos melhores. Um forte abraço. Adilson Cruz, Pit, meu irmão. Mirela Bastidas, coraçãozinho e batendo palmas. Marlize de Paula, esse meu ex-aluno é show. O pessoal curtindo bastante aqui. Rogério Tarcitani, grande Dieguinho. Maria Carolina Nascimento, parabéns pelo programa. O pessoal gostando bastante aqui, hein? E o doutor Antônio Carlos, parabéns, rapaziada, aqui com a gente sempre presente. É isso, obrigado, doutor. Obrigado a todo mundo que tá comentando. O oh, Leonardo Almeida foi um é. comentário interessante. O Pitt também é triatleta. Por que triatleta? Não, eu tô. Agora eu tô andando de bicicleta. Nessa pandemia eu tô andando de bicicleta, tô correndo bastante. Falei para ele que eu vou então começar a é praticar então. um triato. É, ah, isso eu é de verdade, né? De brincadeira, né? O Pitt joga? Agora é, é ciclismo, né? Ou... É, eu fui ciclismo. lá pra O que que tá comentando Sim. ali, o Quequeu é lá de Camburi. A gente foi daqui da minha casa lá pra Camburi de bicicleta. que eu é. Quantos pô, que km deu? 160 km. Deus? É, virar vira triatleta. <laughs> e o, pessoal... o cara acha que é só ficar na Jamaica. Não é assim, não. Tem que treinar também, pô. <laughs> E fora o surf, né? Oh, não, o surf e o surf. surf, surf não também, não pode o surfista também, viu? Surfista né? também, É, Ixi, o eu tô. Faz tudo, mano. faz tudo. Quem faz tudo não faz nada direito. Né? <laughs> Sabe como é que é? Esse negócio do surf também foi de Santa Catarina, esse é a paixão pelo surf? Então, eu sempre gostei. Eu sempre gostei lá em Santa Catarina, na época. A Priscila tava comigo lá. Eu tive uma proposta do Criciúma Uma. eu não quis sair por conta da praia. Véio. Você gostava do, da, da é, praia, é, é, molecão na época. O Criciúma também não tava tão bem das pernas, mas uhum. tive uma proposta e eu acabei falei para, ah, falei não vou, vou ficar aqui, os caras que nem tão pagando. Passou três meses, tem um grupo Angeloni que é um Sim. supermercado, o cara sumiu, deixou tudo em dia, o Criciúma, pô. Portanto, <laughs> importante que você ficou na praia é, na Jamaica. Surfei eu, surfei eu, surfei eu surfei bastante lá. Qualidade de vida, escolhi é, a sim, qualidade é. de vida. Mas não legal. devia na época. Se fosse hoje, sim. Na época, eu não devia. A cabeça mas... muda, né? É, eu... mas é assim mesmo. É por isso que às vezes falta uma estrutura não, não familiar, de, uma estrutura do empresário, do ramo, alguém do ramo. Para te orientar, não tem. É a mesma coisa eu aqui vim falar de jornalismo com Sim. vocês, não tem como. Alguém tem, né? Sim. Então é cada um na sua. Eu não, não tive essa pessoa, infelizmente. E a pessoa que eu tive quando eu precisei acabou não, não correspondendo e isso pesou bastante. Mas. São Coisas do futebol, passados. né? Coisas é. do futebol. E como foi essa migração? É, você falou um pouco do Metalúrgicos. Saiu ali do Catanduvense, né? 2014, que você falou. 2014. Depois já veio para o futebol de Vars, foi para São Caetano, um time que. Ele pô, tava vim pensando... com o Lombardinho, né, na época, o Lombardinho né? referência, Sim. né? Do, do futebol amador de São Paulo. A, São Paulo ajuda muito, né? Todo mundo. Pô, Lombardinho, me, quando ele, eu fui falar com ele, ele, pô, mas você vai parar, você tava disputando, eu já sabia, sabia tudo. Eu falei, Sim. pô, Lombardinho. Eu tava te acompanhando. Eu então. acompanhava, é. né? Que ele conhecia o Neto Maradona, que foi um treinador Sim. lá em João Pessoa, na, na Paraíba. E, pô, você não vai parar, você tava, porque assim, eu vinha 2012, eu, eu fui, né? Eu fui o melhor lateral lá. 2014, na época do Catando Vence, é, tem a seleção do futebol interior. Eu tava saindo em várias rodadas. Então eu tive bastante proposta em 2014. Em 2014 foi o meu melhor ano. Tava bem, Estava Tava bem. É por isso que as coisas. Então acabei. Aí acabei parando nessa. Na época que eu tava melhor. Então, isso que eu falo, que às vezes faltou uma pessoa que foi o ano de Copa. E ano de Copa é difícil para quem joga porque o calendário fica mais curto, né? Para um pra... mês, né, o mínimo ali, entendeu? E aí acabei acabei parando e fui para o metalúrgico. E no mês tipo, encontrei o metalúrgico uma baita de uma estrutura, né? O metalúrgico, pô, você chegava no vestiário e tinha tudo. Pagavam bem assim, por ser várzea, né? Sim. Por ser um amador, pagavam bem. E aí eu eu fiquei dali do metalúrgico e eu fui pro Junqueira depois. Era o Fran do Metalurso também? Ou não? não, era o Lombardinho. Era só o o Lombardinho. É o Lombardinho, Aí tinha o pessoal já do Cidão também que ajuda Isso. lá. Isso. Né? Aí o Betão, o Betão do, do, do Guaraciaba, diretor do Guaraciaba, que hoje tá com a gente no time do povo. Que inclusive eu sou um dos diretores do Sim, time legal, do povo. É, você vê que eu já tô, já tô parando. Já, já tá já tô sumindo outro... é, é, eu tô parando, eu já tô mais pro final do que. E o Betão me, me cham... falou o pessoal do Guaraciaba de mim. E o pessoal na época não, não quis, não, não se interessou. E aí ele falou, vai no Junqueira. Falou com o Giló, né? O Toninho. Giló, pô, Giló ganhou tudo, né? É um grande jogador. É um né? Grande, zagueiro. E aí falou com o Giló, eu fui com, com o Giló que me levou. No Junqueira, o primeiro jogo foi lá no, no Rodoanel, aquele campo de terra do Rodoanel lá. Lá do, do RA, lá? Aquele lá em cima, né, do, do morro, né? Lá este é esse sentido Guarulhos, sim. lá é longe pra caramba. Ah, sim, no primeiro, primeiro sa... de maio. Primeiro né? de maio, Copa Amizade. Maio, então, inclusive, essa Copa Amizade foi, 2000 e... foi 2015 já. Foi 2015, pelo foi 2015, Junqueira. 2015, pelo Junqueira, que a gente foi campeão. Sim, que foi aqueles 50 Aqui e poucos teve pouco o sprint, jogo dos Legal. Foi. E, e aí, do Metalúrgico, que tinha uma baita de uma estrutura, eu fui pro Junqueira, e o Junqueiro Fran tava lá. Inclusive, o Fran foi que ele ajudou bastante o Junqueira, ele o Giló, né, na época montaram um time, vieram subindo e aí eu disputei a Copa Amizade e fiquei no Junqueira e foi um time que eu me identifiquei bastante, né, e dali não, também não, não quis sair mais, fiquei bastante tempo no Junqueira. Eu acho que de municipal eu só joguei no Metalúrgico esse ano, que foi o finalzinho, e joguei no Junqueira, que é em Santo André e em São Bernardo, né. Não joguei outro municipal. Não tem como falar do Pit e não falar do Junqueira, né? É uma identificação é, muito forte, eu, né, pitch? Eu ali, ali foi um, foi um, time também que, pô, meu primeiro, eu joguei no Metalúrgico, eu peguei no meio. Então, o Junqueira eu peguei do início ali na fase de transição que eles vinham bem. Ixi, ali o pessoal também é sem palavras. É, é muito parecido, é muito parecido com Blumenau. o Blumenau. Não clima, só nas cores, né? <laughs> inclusive nas cores, né? O clima, assim, o, o ambiente é bem parecido. Eu, eu gosto bastante desse tipo de, de ambiente aí. Dá um, dá um conforto pro jogador atuar, dá, né? Dá, dá. E como foi 2015, ali, aquela disputa do, dos pênaltis da Copa Amizade? Como foi pra você aquela disputa? Você bateu o pênalti naquele dia? Você já tinha saído? Como Não, que foi? Eu saí no final do jogo, tava 1x0 pra gente... E no final do jogo o... Biscoito, o, o o jogador, o time dos caras colocaram um atacante ali pelo meu lado Sim. e o Fran me tirou para colocar um cara. Ele pensou, pô, entrou um, um cara descansado, vou colocar um descansado e para manter o mesmo o mesmo ritmo. E primeira bo... primeira bola que o menino entrou, ele fez a falta, o cara cruzou, a bola bateu no menino e foi gol contra, 1 um a 1. Um. <laughs> Que azar, né? Do Flamengo. Ah, né? é, <laughs> aí, aí foi para os pênaltis, eu já tava fora. O Giló me erra dois pênaltis na, na, no, no pé dele para ser campeão. Os dois para fazer. Ixi, ali foi histórico também. Ali é uma ali quem coisa... tava ali, né? É, foi assim, não, não tem como falar. Eu acho que não, não sei se irá existir uma emoção tão, tão grande igual teve aquele dia, né? Até a disputa da moeda, na época, a disputa da moeda que foi aquela árbitra, eu não a rede Isso, ela a moeda caiu de pé no porque tava muito barro o campo, foi. né? A moeda caiu de pé no no, no bicho, ali tava Ali tinha que dividir a taça. Ali foi, foi uma coisa de louco, né? O Tchaka veio aqui, que é organizador da Copa Amizade, ele falou que não vai ter nunca mais algo nunca parecido. Mais. Eu acho que também não vai ter mesmo. Não né? vai ter também, porque o Junqueira não pode mais <laughs> participar. Da Depois Copa. daquilo. <laughs> Ei, chocolate! Obrigado, hein, chocolate! <risos> <risos> Deixa os caras do Junqueira pegar o chocolate. Depois disso ele nunca mais apareceu no Junqueira, eu acho, não, né? Porque, olha... Não, pô, ali foi. Foi em 2019 mas... ou 18 2018 já é, Foi ali? Foi 2018. 18, porque 2019 foi o ano passado eu não disputei. E foi 18, foi 18, 18, 18, 18, né? Porque 17 você não tava quando o Junqueira foi foi campeão, Não, né? eu tava no Santa. Você eu foi foi pro fui o Santa. Santa Cristina com o Fran, o Fran, aliás, o Fran foi um cara que que me ajudou bastante no no, no futebol de varia, é, né? nessa eu fico, na parte que eu mais precisei ali, ele deu uma uma força para mim boa logo quando eu parei ali foi Eu ia falar disso. O Fran, ele, ele tem esse o que o Luxemburgo fazia antigamente. O Fran faz muito na Vargas, né? De levar os jogadores junto com ele para onde ele ele é, vai. É, eu né? acho assim, ele tem que ter, tem que ter o pessoal de confiança dele para onde ele for, até por para correr para ele quando tiver numa situação adversa, né? O Fran é um cara que, que que tem tem bastante jogador aí, bastante jogador bom, inclusive. Mas a gente, a gente, faz tempo, o último clube que a gente trabalhou, acho que foi o Junqueira mesmo, no, na Copa Amizade, eu acho. Eu não lembro. E Aí, aquele, assim, falando do Fran um pouco, vocês tiver a chance ali de sair com a taça naquele ano, que deu todo aquele problema do, do RG e tal, que ficou marcado contra o Alvinegro. É, e o Junqueira, que sempre buscou ali a especial, né? Uma taça que falta o Junqueira, que virou já bicampeão da Copa Amizade. Aquele era o ano, você sentia que aquele elenco era um dos mais fortes do Junqueira, o time tava, tava bem, tava vindo forte. Você acha que ali é, e... faltou pouco, até mais do que quanto o né? Então, eu acho que o pessoal, quem tava acompanhando, quem tava acompanhando aquele ano. Assim, futebol não é ciência exata, não tem como. Mas eu acho que, que o Junqueira era o favorito ao título, né? Ainda mais depois da, daquelas quartas, porque Sim. foi quartas, né? Foi nas quartas contra o Alvinegro. Isso, depois daquelas quartas de finais a gente. A gente fez um jogo muito bom contra o Alvinegro, muito bom mesmo. Infelizmente deu esse problema que... Ixi, nem... Pra lembrar que não foi que assim, eu não... não... Pra ficar claro, não ele não tava no gato. Sim. Eu acho que ele tava sem o RG mesmo, mas esse menino tem filmagem, tem gols dele, ele jogou todos. Acho que você tava acompanhando de perto o nosso... Jogo. Eu acompanhei o, Vila o, Junqueira, o Junqueira, né? Esse sim. campeonato, se ele participou de todos os jogos. Mas enfim, é, regras são regras, né? Infelizmente a gente tava errado <laughs> por, por falta de, de, de atenção ou por confiança em algum tipo de, de palavra, alguma coisa, enfim. Eu acho que ali era o nosso ano. Apesar que o ano, o ano pós esse ano foi muito bom também. Mas eu estava no Itapeva e eu tinha um acordo com eles que eu ia jogar até começar no Itapeva. E aí Sim. quando começou eu tive que sair do junqueiro, eu tive que abrir mão da, da final, aliás, né? Eu não joguei nem a semifinal e nem a final perdeu ali contra o Guaraciaba no detalhe perdeu também. Perdeu contra o Guaraciaba no detalhe, foi nos pênaltis, pênalti. né? Foi nos pênaltis também. É, pênalti tá um karma na minha vida. Mesmo Quer falar de pênalti ou melhor né? não? <laughs> vamos falar, eu já tá superado isso daí. E vamos falar aí você vê essa passagem com o Itapeva, <laughs> né? Antes de falar do, do Blumenau, que a gente vai falar dos pênaltis, que foi que ali também. É, se, parece muito mesmo com o Junqueira, né? As duas torcidas apaixonadas. Sim. Como foi sua passagem ali pelo Napoli, que é um time gigante, né? <laughs> time de cobrança e também recentemente pelo moleque Traves como foi essas aventuras aí na Zona Leste com duas torcidas ali que são maiores que até de torcidas de muitos times profissionais então no Napoli a gente fez uma, uma campanha muito boa na Pioneer muito boa na Pioneer a gente perdeu na semifinal Pô, eu acho que ali ali tava, tava perto para a gente ganhar perdemos nos detalhes também Inclusive o Fran era o treinador, o Tiagão. Nosso time era um timaço. É, a gente ganhou na época do... Não sei se era do, já, do Brasília. Acho que era o Brasília e o Brasília do Lameira. Sim. Pô, o né? Brasília vinha forte demais. Eu Não lembro se era o Brasília. Eu não lembro. Pegamos eles nas quartas, que eram os favoritos ao título. A gente ganhou. E acabamos perdendo na semifinal com um, um, um time que era um pouquinho mais inferior que o nosso. É, por detalhes, por achar que tava ganho já também, e eles fizeram a final com o Moleque Travessi, o Moleque Travessi foi campeão, né? O Napoli tem um carinho enorme, a torcida do Napoli é mil grau. Vixe, os caras são mil grau. Pressão eles, é, enorme, né? Eles embaçam, e quer entrar no vestiário, <laughs> os caras embaçam. É bom, de eu gosto de jogar em time assim, que você não, não tem como você esmorecer, você tem que ficar ligado o tempo todo no jogo, isso é bom, né? E o Moleque Travesso, pô, o Moleque Travesso, eu, eu, lá eu me sinto em casa. O moleque Travesso, pra mim, também foi um dos clubes ali que, que assim, que eu, eu me identifiquei também. Eu gosto de lá, eu gosto da sede lá. O pessoal de lá, o Branco, o Marquinho, o Alain, o Tássio tá lá agora, né? Pô, o pessoal de lá é... Vixe, eu gosto do pessoal, pô. O moleque Travesso é um time também que... Que vai ficar marcado para mim aí quando eu parar, vai ser umas camisetas que eu vou guardar também. E lá você conseguiu também o título da Copa Martins Neto ali na, na da Zona Leste. Da Zona né? Leste, né? Que era é muito difícil, né? Que eles Sim. fizeram um, um campeonato estilo Copa Kaiser, né? Que tinha que Sim, tem as, que é as regiões. E é muito uhum. difícil né? você chegar ali entre os, os melhores com os títulos das regiões que vocês foram até. A final no Paquimbu, né? Sim, mu muito. A gente, a gente fez a final, inclusive, contra o Tiradentes, né? Sim. Foi contra foi o Tiradentes, Tiradentes, que era o time do Fran. Do Timaço. timaço. Eu acho que até eles eram favoritos. E a gente conseguiu fazer um bom jogo, anular algumas peças fundamentais do time dele. A gente foi campeão. E teve a chance de ser campeão no Paquimbu. Teve a chance, mas nosso time, felizmente, não, não, não era o dia. Não era pra acontecer, acabou indo pros pênaltis Sempre. de novo. Sempre os pênaltis, né? Sempre os pênaltis. Dessa vez eu não bati, mas não, não acabou dando certo. Mas valeu de experiência, né? Valeu de Sim. experiência. difícil, difícil chegar novamente, porque essa Copa é difícil. Copa Martins Neto. Acho que a Copa Martins Neto, a Copa Pioneer hoje, eu acho São que... São as não... duas principais, é. acho. Junto com a da Paz ali, que é, também tem um... Ah, obras né? né? É? Ali, aquela Copa ali também, eu, eu gosto de disputar ela. Você jogou o time do povo ali esse time tipo... do povo, que aliás a gente foi eliminado sem... né Perdemos nos pênaltis. Mas a gente foi eliminado sem perder nenhum jogo no tempo normal. Eu acho que o time do povo tem uma derrota só. Uma derrota. Desde a, desde fundação? a fundação. Uma derrota pro, pro Alvinegro na Copa Brothers. Sim, né, foi em Um, Caetano, um né? também do Alvinegro que a gente disputou na no, no dia, no, nesse jogo aí. E, e o time do Povo também é um time que, que, que vem crescendo, que tá com uma estrutura, que tem um projeto Legal. que eu que quando me chamaram, o pessoal me chamou, quando a gente fez a, reuni a primeira reunião, você vê que pô, a gente está construindo a sede lá na Você Vila tá desde Moraes. o começo lá com eles? Tô desde o início, desde o início. Antes de fundar o time, eles fizeram uma reunião, o Tiagão, o Christian, que é... Com, juntamente com o Fran também, o Fran que deu o pontapé inicial, hoje não tá mais, mas ajudou pra caramba também. E a gente vem num projeto muito forte aí também, é, é projeto pra, pra longo prazo, tá? A gente Legal. vem, a gente tá pensando muito... Muito grande nesse time aí. Já tá disputando as principais Copas, né? É, vai, vai, vai disputar. Vai disputar e a gente vai entrar assim para tentar chegar em todas as Copas que lá lá é pressão. Lá time do povo é legal. <laughs> E a torcida chega em peso também lá, chega né? Chega em peso, é, né? É, é, alguns. Não, o time do povo não tem nada a ver com o Corinthians, sim. tá? É, não, não é ligado ao Corinthians, tá? Mas assim, a maioria do pessoal, né, que é lá da Vila Moraes, a gente está fazendo a sede na Vila Moraes, mas o time do povo é o time do povo. Então ele é de todo lugar. A gente vai tentar construir mais algumas sedes, algumas subsedes, mas ali da Vila Moraes é vai ser a sede principal. E o pessoal ali da Gaviões, né? Que é bem forte. Inclusive, a nossa sede vai ser em cima da Gaviões. Legal. Lá na Vila tá Moraes? Constru... Isso, lá na Vila Moraes. Tá construindo já. O pessoal até mandou no grupo aqui de as obras. Tá, tá milhão. É, a torcida pega todo esse negócio de torcida organizada, Organizado, né? Que chega em peso. É que, vem da... que assim, a maioria do, do pessoal é da Gaviões. Então, já, já tá acostumado pô a gente fez uma festa lá na Copa da Paz porque pô teve que pa... todo jogo parava o jogo no meio do, do tanto organizador né é, todo jogo lá lá fizeram uma festa linda e ali é legal de jogar porque é dentro da literalmente dentro né da, da comunidade é. ali do Paraisópolis então é, é impressionante é e ali é um campinho apertado ali é uma Copa dificílima também porque só entra time tradicional os times que não são tradicionais entram fortes pra caramba ali é bom bom de jogar também legal esse ano você que está de diretor também, está acumulando jogador, diretor, vai, vai esperar alguma decisão ou vai então, disputar a Copa falar, da Paz? Que talvez tenha. que ia ter, né? A gente tá, tá à mercê disso daí, eu acho que do, do, do que vai acontecer, né? É difícil até. A gente está tá tentando fazer o que dá. A gente está construindo a sede, estamos vendendo bastante camiseta. Tamo... Agora, se tiver, a gente com certeza vai entrar. Legal. Com é só para a gente. Falar um pouco mais do, uhum. só para finalizar o Blumenau. 2019 fez uma grande campanha, né? Teve jogos difíceis na primeira. Uhum. É que a gente pode falar de São Bernardo um pouquinho rapidamente. É um, a gente brinca que fala que é, o, é a Europa do ABC, né? É um campeonato muito difícil, né? A maioria dos campos são sintéticos, os times investem muito. E o Blumenau passou por grupo difícil, enfrentou grandes equipes, né? Até o DR ali na que aquele jogaço que vocês fizeram. Uhum. E parou pro Windows do Morro no jogo por detalhe também, com o futebol que a gente tá falando sempre no detalhe. É, a torcida fez aquele espetáculo ali no, no primeiro de maio o que, que você acha que faltou ali pro, pro blumenau no, no geral sair com caneco lá no, no primeiro de maio eu acho que faltou eu acho que faltou gana vontade de vencer vontade de ser campeão eu acho que faltou isso um pouquinho fala não a gente vai ser campeão na realidade eu acho que é, esse campeonato foi um campeonato, é, igual você falou. Eu nunca tinha disputado o São Bernardo, sempre tinha jogado em Santo André e eu achei um campeonato dificílimo, dificílimo. Alguns times eu não conhecia. E a gente vai jogar contra e você olha um ou outro e você fala, vixi! E você vê que é um campeonato muito forte. E a gente começou muito mal. Mal. É, perdemos a primeira contra o DR, foi a estreia. Tomamos três em casa. Aí ganhamos do Nacional fora, né? Sim, do Vivaldi, um timaço. Time forte. Enfiamos três e depois perdemos em casa. Então tava aquela. Quase. Faltando duas rodadas, a gente ficou de, de. quase não classificou. Então foi uma coisa. o ambiente tumultuado ali, o pessoal assim brigando. Só que assim, o Blumenau é engraçado. O grupo, o grupo de jogador, eu nunca participei do. Eu falo até, eu, eu tenho muita amizade com o Bocão, com o Vinícius, né? É, a gente conversa assim, eu converso direto com o Bocão. Eu nunca vi um time que o pessoal fala no grupo, um fala na cara do outro e você vê que não tá nem aí. E o bom é que continua a mesma coisa. A gente fala um, e isso daí aconteceu na época. Teve um, umas, algumas situações e um. Falou na cara do outro e tal. E dali vamos fechar, tamo fechado Fechado. Pô, de, depois que a gente classificou, foi outro time. Aí, mas eu acho que faltou um pouco. A gente veio numa crescente muito. Pô, na semifinal a gente ganhou do, do DR. Sim. Ah, as quartas, né? Que era a classificação. É que na realidade, grupo, é um grupo, DR. né? Pra ir pra Sim. semi. como pô, se a gente ganhou semifinal. do Corinthians, a gente passou o carro no Corinthians. O Corinthians, um timaço. Pô, tem várias situações eles tinham ido Sim. jogar um dia antes uma final é, Do em Bragantino né? né que a maioria dos jogadores estavam com o Robson tem tudo esse tipo de situação mas é o Corinthians, independente eles estão lá entrou ninguém quer saber o que aconteceu é o jogo foi um jogo muito bom e ali deu bastante moral para a semifinal a gente fez um ótimo jogo então a gente foi confiante mas Sabe aquela de, de, não sei, talvez um sentimento de, pô, tá feito, a gente fez nossa parte e tal. E não é, e no futebol não é isso. Você tem que ir até o final. É o detalhe, é aquela vontade, faltou. E, e a gente também tem que falar que tem do outro lado um adversário que vem fazendo um trabalho também ótimo, né? Há tempos já. O Unidos do Morro vinha batendo na trave. Então, é que assim, a gente fala de merecimento, o futebol não, não tem essa de merecimento. Ali eu acho que é. é, é tem que ser o dia, a pessoa okay. tá concentrada. E, e ali faltou concentração, acho que faltou um pouquinho de gana pra gente ser campeão. E foi pros pênaltis, ainda cai no meu pé. É brincadeira. E um pouquinho antes disso a gente falava que brincava, até um jogo de Santa Cristina, que você errava pouco pênalti, né? Você sempre bateu Sim. muito bem. É... Tirando bem do goleiro, muito difícil você perder pênalti ali. Final e no campo gramado também, que é diferente do terreno, um né? Então, é, a história do pênalti, assim, desde a Copa da Paz, que a gente foi eliminado no, no Paraisópolis, eu errei. Eu errei no Paraisópolis, a gente jogou uma final no Aramaçã, de um clube Sim. nosso, que a gente tem, de um time, do Racing, né? Você chegou a acompanhar Legal. já o... Eu cheguei ganhar, eu errei. Eu ganhando bastante né? Ganhamos, é. Já estamos uns anos ganhando aí. <laughs> aí eu errei na final também. E esse era meu terceiro pênalti. Eu não ia bater. Eu não ia bater. Porque, assim, é diferente um atleta profissional que treina todo dia, que tem contato com a bola. Eu não treino com bola. Eu treino um treinamento físico. É, de vez em quando, uma bola quando tem uma outra pessoa. Mas é dif diferente você treinar um pênalti. Sim. Então. Ah, o pessoal estava bem para bater ali escolher os cinco então eu não tava entre os cinco quando tinha sido um expulso nosso né quando foi para alternado tinha o, um menino machucado o zagueiro o Hulk. um outro um menino mais novo o Henrique que era bem novo o menino entrou durante o jogo o Caio para bater e o goleiro o Caio ele tava entrando pouco. Então assim, eu fui bater o pênalti porque era uma responsabilidade minha, pelo que eu tinha feito no campeonato, eu vinha fiz um campeonato bom, é mais fácil eu bater e eu, e eu já tinha pensado nisso, é mais fácil eu bater ou errar do que eu jogar a responsabilidade para alguém, né? E ali foi um pênalti que, que para falar a verdade, eu, eu fui totalmente sem confiança para bater, eu vim errando dois e não saio da minha cabeça na, na hora. E o cara tem que ser frio, é isso que eu falo. Final, você tem que ser frio, é isso que faltou. O detalhe que eu falo não é jogando a responsabilidade para ninguém, isso daí também é de mim. Faltou um pouco aquela gana, aquela não, não tem essa, errei, do daqui, passou, passou. Só que é futebol. Futebol, futebol né? e são situações que aconteceu. O e... legal deu pra ver que a torcida ainda apoiou muito, né? Mesmo depois ali, porque eles viram, né? Que é, não, futebol... eu nunca, assim, pelo, pelo menos na minha frente, nunca recebi <laughs> nenhuma crítica quanto a isso, lógico, uma brincadeira, eu erro, mas eu errei o pênalti que, que deu o campeonato. Pô, pô. Mas não foi isso. o grande Quem sabe de futebol, quem entende de futebol sabe que não foi esse pênalti que não deu o título. Né? Isso daí foi um detalhe foi mais um acontecimento que é o que você falou é verdade no jogo de futebol profissional ele treina uma hora duas horas depois do treino só apenas você né, errou ele. você tá em contato com a bola não você errou mas a minha batida é essa Sim. tal é diferente mas mas também isso não é desculpa, isso daí é. São muletes, a gente se apoia pra. Mas errou, errou e. Logo, logo Bola tem um pênalti pra, pra você fazer, tem, você tira o. o... É, eu, eu devia o... ter <laughs> participado do, do da disputa de pênalti do pessoal. Velho. É, tá tendo os campeonatos, né? Tá tendo, tá tendo. Ixi, isso aí tá dando um problema. <laughs> Antes da gente pedir as considerações finais, que a hora voa aqui no programa. É... Fala um pouco, você é um cara novo ainda, você brincou ali falando que já tá no, indo pro final, mas certamente tem muito ainda. É pela frente aí no futebol de Varza Qual que é a sua pretensão aí pro, pro médio e longo prazo? Continuar jogando? Buscar? Tá aí entre as melhores equipes? Ou você já pensa em alguma coisa de lá de fora? Ô Vitão, eu vou ser sincero para você. Eu, eu, eu converso com o pessoal que é mais chegado comigo. Eu, eu, eu vou jogar. Eu vou jogar, mas assim, eu não tenho pretensão de jogar muito tempo. para falar a verdade, é um, é um esporte que eu, eu amo. Só que eu também conheço outros esportes que essa pandemia também veio, às vezes, para mostrar. Às vezes a gente fala, pô, se parar a bola, o que, que eu vou fazer? E não é assim, né? Sim. Você tem vários outros caminhos, você tem várias outras coisas. Por isso que você tem que ter uma cabeça boa e tá preparado para isso. Então eu já tô me preparando para parar, para falar a verdade. Assim, não agora, eu acho que a longo prazo, uns mais três anos, quatro anos, porque eu queria jogar em alto nível. Porque quando eu começar a jogar, para ver que. Não tá dando mais, tá? Eu vou parar. E eu, assim, eu vou jogar em uma equipe só, né? Parar de ficar jogando em um monte de equipe. Eu acho que é manter uma, ter uma linha ali. E com essa até o final. Acho que esse é meu plano de carreira de, de, de Várzea hoje. Eu acho que é isso. É pegar um, um time tá um, parar de muita copa, muito jogo. Até mesmo porque eu tô ficando, pô, meu, meus filhos estão crescendo, Sim. eles cobram mais uma presença, né, meu? Então. Fica chega muito, um fim de muito longe de casa, né? É, e eu gosto, igual você falou, eu gosto de outros esportes também, eu gosto de surfar. Eu gosto de andar de bicicleta, eu gosto de treinar. E isso daí, às vezes, não que atrapalha, mas você não pode fazer com tanta frequência. O futebol, ele tem, tem isso também, né? A gente esqueceu do futebol aí também que você gosta pô, né? O futebol, aí, <laughs> pô, a arena a pé na areia. Lá eu, eu vou virar sócio. Vou pedir pro cabelo deixar de sócio lá, que eu não saio de lá. A Priscila falou que eu tô com outra família lá dentro. <laughs> Tanto que você fica lá na arena. <laughs> Todo dia. <laughs> Legal, é. E é o que você falou, né? Às vezes a gente joga cinco, seis. O pessoal joga cinco, seis equipes e não consegue nem passar o fim de semana em casa, né? Tanto que fica fora aí. Não e... fica porque a gente é, igual a gente conversou, tem tem assim, infelizmente, tem tem muito, muito jogador que depende disso hoje, que depende da várzea. E eu fico até preocupado para ver o que está acontecendo nesse tempo, né? Por isso que os clubes que têm condição, eu acho que tem que ajudar mesmo. Igual eu repito o que o Blumenau vem fazendo aí. Pra todos o para todo mundo ali, eu acho que não deixou ninguém na mão, pessoal, pô, sem palavras, que eles vêm fazendo, porque eu tenho certeza, certeza que tá ajudando gente pra caramba, inclusive eu. Legal. Pode ter certeza. Legal, não esquece ali, né, do, do jogador ah, que tá vestindo a camisa do clube. Exatamente. Legal. do antes pedir as considerações finais do, do Diego, temos algum comentário no, no Facebook, pra antes a gente finalizar? <laughs> Peguei o Dudu, surpresa, meu irmão. José Luiz Cerchiari pegou mesmo, falando: ótimo jogador e ótimo pai. É meu pai esse daí. Olha só, então fui direto nele. Direto, né? Everton Duarte Alencar, boa noite. Pit monstro demais. Vitor Limeira, monstro também. José Luiz Cerchiari obrigado, Ronald. Ronald, eles estão batendo um papo aqui. A galera sempre bate papo nos comentários aqui. José Luiz Cerchiari, já tem data de volta à a várias? A vai saber responder essa. Ainda não, porque estão esperando algumas definições ali do governo do estado, mas eu acho, né, é, Pete, acho que esse ano vai ser difícil ter jogo, viu? Ah. É, o pessoal teve uma reunião hoje com o pessoal do governo do estado, terça-feira o Cláudio que participou lá da, da reunião, vai estar aqui para falar um pouco sobre o que aconteceu, mas sem previsão ainda. Eu acho que, como não tem como é, deliberar ali o público, limitar, fazer teste, eu acho que a Varza volte só em 2021. Vamos ver, não vamos aguardar, a gente vai. Tratar mais disso e o pessoal que acompanhar o programa a gente vai dar aqui em primeira mão assim que tiver uma informação do retorno. É isso aí, o Ronald Marinho falando, grande atleta, lateral direito de resposta de um caráter invejável. Pois, se o Ronald, pô, escutar isso, alguém deve ter pego o celular do Ronald. Hein? Devolve o celular <laughs> ah, do Ronald aí. É, tô brincando, o Ronald, pô, é meu amigaço, ele que me chamou pro time do povo também. Esse cara aí é sem palavras. Magner Dantas joga muito, o Jô Gomes falando, ele é monstro. Celso Garcia, parabéns ao programa Show. José Luiz falando, esse bate um bolão. É isso aí, é Rodrigues sim. falando aí, jogou no meu bordô. Vinícius Santo, monstrão. É isso aí, o pessoal Bordeaux, batendo Itapeva, bastante de papo, aqui. O pessoal do Itapeva. É né? Mandar um abraço pro pessoal. O pessoal, pessoal, pessoal lá. gostou bastante lá. do, do seu passagem. O Itapeva também ali, é. <laughs> ali é a bomboneira, hein, Vitão? Bom. É. E tem a cobrança é. também. Oh, né? Não, mas é bom, é bom jogar em time assim. Eu, graças a Deus, os times que eu joguei time de ponta sempre é assim, né? É bom, dá para ver que você passou pelo menos em um dos principais times em cada cidade que é, você, você atua né? É, não é fácil, é assim, não. É, time de, é bom você jogar, te pegar em time de chegada, né? Sim. Jogar em time de chegada, time que chega, de torcida que cobra, assim, é bom. Legal. Pete obrigado por ter vindo aqui, foi uma honra para mim entrevistar você, muita coisa pra gente falar, certamente logo, logo, quando os jogos voltarem, eu quero já te convidar pra, pra gente falar do futebol, de bola rolando também um pouquinho... Não sei se você vai ter tempo, né, que é muitos esportes ali, que É, você é, vai é, é mais não, mas... dá, a gente arruma, pô, você é louco. Mas foi uma honra ter você aqui. Finalmente a gente conseguiu fazer esse programa, primeiro de muitos. Parabenizar você pela pelo seu pela sua trajetória no futebol profissional, pela trajetória que você já está construindo de sucesso na, na Varsa, também, que não é fácil, como você disse hoje. É um semiprofissional com a cobrança, com os times grandes. E parabenizar você também pela sua carreira não só no futebol, e aí, como engenheiro também, como você falou. Parabéns e obrigado por ter vindo aqui hoje. Pô, obrigado vocês pelo convite aí. Queria parabenizar a estrutura, né? A gente tava conversando ali, pô, estrutura aqui sensacional. Eu tô é. me sentindo um jogador de verdade aqui. <laughs> obrigado, obrigado a todo mundo que acompanhou aí, o pessoal de Camburi, pô, que eu deu uma moral lá de Camburi, pô, é. né? Direto São, é, direto de Camburi, do né? litoral norte Toda lá, no bicho pegando, né? Onde eu queria morar, inclusive. é Mandar um abraço pro Jailton lá da arena, né? De, de Camburi. O pessoal Legal. joga bastante futebol aí lá também. E agradecer todo mundo, né? Minha esposa, de novo. Ver se hoje tem, né, amor? <laughs> Dei 10 agradecimentos. Né? Se não der uma chegadinha hoje... Aí pode... <laughs> Fala mesmo. Tem que estar com moral, né? Agradecer todo mundo aí, brigadão e novamente parabenizar a estrutura de vocês aqui, de verdade, parabéns. A então. família Bastidas tava em peso aí hoje no, no Facebook. Tava, tava. Vitória, juízo Vitória, com a sua mãe aí, viu? Vai matar a sua mãe do coração. Você é da Jamaica também, já vou falar logo. É, já vou entregar logo pra, pra não ser só eu tomar bronca em casa, né, Vitão? <laughs> Tá aí, obrigado por ter vindo. Foi muito bom, Pete. Hoje nossa resenha aqui. Obrigado Valeu, mesmo. Irmão, obrigado. E parabéns aí pela sua trajetória pela sua família. Gente, obrigado para todo mundo que comentou. Sem exceção todo mundo que, que participou hoje do programa. A audiência de sempre. A Lilian participou, mas não é por sua causa, não, viu? Ela participa todo ah, dia é? no programa, é, né? é, bicho, é, é, fã número um. Do, do por favor. Temos um comentário especial Legal. aqui. A chefinha. Eu, sim. Falando que gostou muito do programa de hoje, parabenizando pela conversa, foi bacana. Pedindo obrigado. pra dar um recadinho do aplicativo da Guardiã. Oh, claro. É, gente, como... obrigado, chefinha, por ter acompanhado é, mais uma aí. vez nosso programa. É, o Guardiã da Notícia agora tá no Play Store, viu, Diego? Quem tem Android ali é só entrar no, no Play Store, baixar o aplicativo do guardião da notícia, ouvia ali no celular, você pode espelhar com o bluetooth do carro, dá para ouvir na caixinha de som, então dá para ouvir tudo em qualquer lugar agora. Com o aplicativo desculpa. não tem desculpa, só baixar o aplicativo no Play Store, é rapidinho. E também logo logo, né, do, vamos estar tá ali no iOS, né, para quem tem iPhone. Daqui a pouquinho. Logo logo aí, é Speed, você vai poder baixar, né? Porque ah. eu acho que você tem um iPhone ali, né? Ah, mas aí. <laughs> eu... mas é. ah, o 11 Pro era. seu, vai pode cantar. É, eu, ali, preciso, eu então, eu vou jogar mais uns três times <laughs> aí. Então tá aí, pessoal, vocês que acompanham a gente, baixa nosso aplicativo lá no Play Store. Pra você que tem iPhone, logo logo também pra iOS. E é só ficar por dentro ali também no nosso site, no nosso Facebook, acompanhar, curtir. É, nossa página no Facebook pra para estar tá acompanhando nosso programa e também no Instagram, né Edu? Hoje a gente teve até um story exclusivo lá na nossa é Edu, isso só o pessoal né? acompanhar. É isso aí. Legal, obrigado a todo mundo que acompanhou. Amanhã estaremos aqui, amanhã vamos receber uns fotógrafos da Varza aqui, viu? Diego, o Caio, é. o Jota e o Clique Varza vai estar tá aqui, que legal, é o Jefferson. Legal. Vamos falar do trabalho deles ali na, na beira do campo. Vai ser um programa bem legal. Acho que é importantíssimo, importantíssimo. o pessoal bolear aí no Boleirar, pra <laughs> guardar de recordação, <laughs> pra né? Vai ganhar aquelas curtidas. <laughs> Vai ser bem legal e espero contar com a audiência de vocês também amanhã na, nessa quarta-feira. Du, amanhã a gente vai falar também um pouquinho de futebol profissional e vamos falar amanhã dos fotógrafos da Vars. Obrigado, viu, Diego, por ter vindo aqui hoje. Obrigado, vocês. Obrigado, Vitão. Obrigado, uh, meu companheiro da Jamaica aí. E, <laughs> e a audiência que está acompanhando a gente no um Facebook no site também. Obrigado, gente. É, muito boa noite e até amanhã.